Bom pessoal, nesse vídeo basicamente eu me finjo de ADM novamente aqui no Box Fruits e decido trollar os iniciantes. Assista o vídeo até o final pra conferir tudo e eu espero que vocês gostem. E digam aí quem queria e gostaria na verdade de ser trollado dessa maneira. Bom pessoal, tamo aqui com mais um videozão de Box Fruits e basicamente nesse vídeo eu vou me fingir de ADM aqui no Box Fruits novamente, tá? Basicamente eu vi que vocês gostaram bastante do vídeo anterior, do ADM que, né, já anotou a gente, do vídeo tudo certinho, que a gente mostrou o inventário de um administrador aqui no Box Fruits. Então, mais um de assunto relacionado a administrador. Hoje a gente vai fingir ser um administrador, pessoal. Como que vai funcionar isso? A gente vai fingir que a gente tem comandos, que a gente consegue teleportar. E a galera do que é iniciante vê o Star Code, por exemplo, pessoal, e acha que isso na verdade é um símbolo de ADM mesmo, tá? Uma coisa que eu já vou fazer aqui logo de começo, pessoal, é colocar aqui o Valkyrie Helmet, né? Já coloquei aqui a skin do Rip Indra. E eu não sei se ele ficaria de Shark, né, pessoal? Eu acho que, sinceramente, ele não ficaria de Shark não, mano. Eu acho que ele ficaria com uma outra raça. Vamos ver se a gente pega aqui, porque eu acho que de Shark ficaria meio estranho, talvez. Ficaria estranho, gente. Eu acho que ficaria estranho. Rabbit. Será que ele usaria Mink? Eu acho que Mink combina com a skin dele, tá, pessoal? Eu acho que Mink já combina bem melhor. Inclusive, vamos lá pro primeiro Cia, né? Já vou pegar aqui a nossa querida Portal e já vamos lá rapidão pro primeiro Cia, pessoal. Porque a gente não só vai trollar, né? Como realizar também alguns pedidos, fingindo ser ADM realmente e até mesmo entregando frutas permanentes, quem sabe? Então vamos lá, pessoal. Tô aqui no primeiro Cia já, então é só a gente teleportar pra algum servidor público. Teleportei já pro servidor público aqui. E tem um maninho ali, ó. Ele é nível 1, pessoal. Qual que é a chance? Qual que é a chance dele tomar um susto com a gente aqui na frente? Vamos ver o que ele tá fazendo. Hello! Deixa eu mandar um hello. I am admin. Vou falar pra ele que eu sou administrador. Vou teleportar ele. Nossa, não consegui chamar ele pra porta, pessoal. Será que ele acreditou? Eu falei, hi, I am admin. Ele falou, hi. Ele não duvidou. Ele mandou um please fruit. Ó o outro. Can you please give me kitsune? Nossa, a galera tá realmente acreditando. Vamos dar uma fruta pra esse maninho, pessoal. Ele tá acreditando que a gente é ADM, né? Vamos dar uma ice perm pra ele. Deixa eu mandar aqui, ó. O outro tá pedindo a kitsune. Aí é meio complicado, né, mano? Eu sei que... É, na verdade o ADM não daria uma kitsune perm pra ele. Eu acho não. Assim, do nada. Tá. Mandei pro maninho aqui uma fruta perm. Que esse maninho, ele pediu só uma fruta. Ele não pediu uma fruta já, tipo uma kitsune, por exemplo. Esse aqui foi humilde, ele só pediu uma fruta, mano. Ele não pediu uma específica, né? Vamos ver se ele consegue equipar aqui a fruta perm ou se ele nem viu. Falei pra ele, né, se ele viu que ele recebeu a fruta. Inclusive, pessoal, olha só. Eu falei pra ele olhar no shopping, né, que ele não tinha visto ainda. Mas vamos pegar essa fruta aqui que spawnou, gente, que eu não posso perder ela, mano. Nossa, já vamos garantir rapidão essa fruta, pessoal. Cadê, cadê? Tá bem perto daqui. Caramba, velho, eu não tô encontrando, tá pra cá. Tá, gente, eu acho que eu tô no caminho certo agora. 20 metros, 19 metros. Nossa, uma rocket, mano. Nossa, pessoal, pior que eu pensei que ia vir uma fruta boa, velho. Só que não veio, infelizmente, né? Tá, meio que a gente já causou um rebuliço nesse servidor aqui. Vamos pra um próximo servidor, pessoal. Beleza, próximo servidor aqui, gente, no deserto. Ah, tem um maninho aqui, ó. Ele é nível 713. Vamos ver se ele acredita. Deixa eu ver se eu consigo teleportar ele. Ih, galera, eliminei ele. Eu não queria ter eliminado não, mano. Eu tô com ponto em fruta? Ah, eu tô com ponto em fruta, cara. Já deixa eu remover isso rapidão. Que não era pra eu estar com ponto em fruta, entendeu, galera? Aí acabou que eliminou o cara, velho. Não queria que tivesse acontecido isso não. Eu coloquei aqui ponto em espada agora. E ele tá aqui. Beleza. Será que eu consigo teleportar ele pra cá dentro? Não, ele não tá com PVP ativo, gente. Então eu não vou conseguir. Nossa, não queria ter eliminado ele, só queria colocar ele meio que dentro da porta. Pra parecer uma dimensão de um ADM, sabe? Alguma coisa assim. Vamos pra jungle aqui então, pessoal. Na verdade, eu vou fazer o seguinte, ó. Vou girar uma fruta aleatória aqui, vamos ver que fruta a gente pega. Dependendo da fruta, né? A gente faz até uma trollagem, ó, uma magma. Legal, legal. Dá pra gente doar aqui pro iniciante, talvez. Deixa eu ver que nível que é esse maninho. Ele não é tão iniciante, ó. Ah, nível 87. Deixa eu colocar ele no portal aqui, galera. Ó, teleportei. Ele mandou um... Você é real? Hello. Mandei pra ele. Hello. Será que ele tá bravo? Será que ele tá... Ó, galera,
Ganhei uma fruta. Mano, deixa eu mostrar aqui uma kitsune pra ele, galera, olha. Ai, não consigo, tô em combate. Ele perguntou se eu sou real, basicamente, né? Aí que tá, será que ele acha que eu sou o Ripindra, é isso? Ele falou, isso é legal, eu perguntei. Você sabe, eu sou... Vamos ver se ele responde certo, pessoal. Ripindra! Nossa, galera, ele realmente acha que eu sou o Ripindra. Tá, eu vou literalmente doar aqui uma fruta pra ele, mano. Ele acha que eu sou o Ripindra. Eu falei, ok, você ganhou uma fruta perme aleatória. Vamos testar sua sorte. Ele mandou um ok. Pessoal, na verdade, não é meio que um negócio de testar sorte. A gente vai só mandar pra ele aqui uma perme ice mesmo, né? Vamos ver se ele vai gostar. Ó, mandei a perme ice pra ele. Deixa eu perguntar, what you win? O que que ele ganhou? Vamos ver. Ó, mandei a perme ice pra ele, basicamente, pessoal. Que eu já mandei a perme ice. Eu acho que ele nem viu a notificação que ele recebeu, ó. É, galera, eu não sei se ele percebeu ainda, mano. Ele tá mandando nada. Ice! Eu falei, wow, it's good, né? Isso é bom. Ele ganhou a perme ice, basicamente. Tá, galera, agora vamos tirar ele da dimensão, né? Basicamente, ele tá acreditando que eu sou o Ripindra. Vou tirar aqui ele da dimensão agora. E deixa eu teleportar pra muito longe. Ou, na verdade, só pra um lugar aqui mesmo, ó. Que ele não me veja, talvez. Ó, galera, aqui eu tô realmente invisível. Ele falou, ó, desapareceu. E realmente deve estar achando muito que eu sou ADM, galera. Porque eu desapareci, tá ligado? Ele tá me procurando, eu acho, pessoal, agora. Ah, não, ele tá testando a fruta dele perme, ó. E como ele não tem hack da observação, pessoal, ele não sabe que eu tô aqui em cima da árvore. Tá, pessoal, parece que ele se envolveu numa briga ali com o pessoal. E tá até agora com a Ice, né? E tá andando lá agora, ó. Ele tá testando uma máximo possível a Ice dele, eu acho que ele tá bem feliz. Então vamos pra um outro servidor, pessoal. Vou ficar aqui em cima da árvore e vamos ver quem a gente vai trollar. Tem um maninho ali nível 1050, mas ele deve ter a terra aqui da observação já. Então acaba que não fica muito interessante a trollagem. Às vezes ele já sabe até o que é a porta ou tal, né? O da hora de ser com iniciante é que muito iniciante nem sabe que é o mundo da porta, o V e tal, tudo certinho. Então como seria uma primeira vez vendo e a skin do Ripindra, eles podem acabar acreditando que é administrador. Ainda mais se vê um símbolo diferente no nome, igual o meu, do Star Code, né? Tá, pessoal, eu acho que nesse servidor não vai ter gente, até porque tem uma Buda ali já nível 2550. Talvez aquele maninho ali, só que o nível 1050 já tá do lado dele. Então eu acho melhor a gente mudar de servidor. Que a chance de dar errado nesse aqui é muito alta. Tá, vamos pro nosso mesmo lugar estratégico, pessoal. Eu vou ficar aqui. E, ó, tem um nível 900 ali. Será que tem um nível menor que aparece ali? Abaixo de nível 300, de preferência. Tá, pessoal, tem um nível ali, 900, que eu acho que vai ser ele mesmo, gente. Ele não parece ser muito experiente no jogo. Chamei ele aqui. Deixa eu ir meio que assim, ó, só andando. Ah, ele tá indo embora. Ele sabe sair da portal. Ah, galera, ele sabe sair da portal. Não vai, não vai ter graça, mano. Ele, inclusive, acho que já até saiu, tá? Deixa eu ver aqui, eu não sei se ele saiu. Ah, ele saiu, pessoal, então ele já conhece a porta. Então, basicamente, isso não vai ter graça, né? Tá, ele tá querendo me eliminar, é sério isso? Ele tá me atacando. É sério, mano, que você tá me atacando? Você vê uma pessoa com a skin do Ripindra e você vai lá e ataca ela, é? Beleza. Então, vamos combinar assim. Você tá me dando bastante hit, eu vou te dar um hit só, tá? Ó, vamos usar todos os meus dodges aqui, ó, pra desviar. Cara, eu tô te dando a chance de você se redimir, mano. Eu tô te dando a chance de você se redimir. Sério, eu tô dando a chance de você se redimir. Você tá fazendo isso, cara. É isso que eu não entendo, entendeu? É isso que eu não entendo, pessoal. Mano, o cara realmente quer me eliminar até o final, ó. Cara, então agora é minha vez, tá? Toma. É isso. Basicamente, eu deixei ele sonhar, né? Vamos ver esse maninho, se ele acha que eu sou ADM. Ó, vou chegar aqui. Vou mandando assim, ó, devagarinho, pessoal. Ah, ele... Mano, ele é outro que quer me atacar, velho. É sério, mano, que você quer me atacar, cara. Por que isso, velho? Com quem que você aprendeu a ser assim? Tá, então... Mano, eu vou fazer o seguinte, galera. Eu tô com dó de eliminar ele, mas infelizmente tem que eliminar, senão ele vai acabar me eliminando, né? Quer dizer, ia demorar bastante, mas ele ia conseguir algum dia. É, galera, o pessoal não tá muito receptivo com o Ripindra agora. Parece que nesse servidor o pessoal não gosta, né? Porque, poxa, os caras tudo me atacou, ó. Agora ele tá aqui na frente. Vamos ver o que ele vai falar? Depois de ter me atacado... Ah, please fruit, né? Please fruit, entendi.
O cara simplesmente me ataca quando eu tô com pouca vida e depois manda um please fruit. Entendi certinho, tá, galera? É assim que funcionam as coisas aqui, pelo que parece, mas tudo bem. Oxi, galera, eu tava no servidor aqui e spawnou a fruta, mano. 400 metros, tá? Vamos ver onde que vai tá isso. Será que tá pra lá? Calma aí. Pior que ilha que vai ter aqui, mano? Vai ser Marine Fortress, será? Não pode ser, velho. Vamos ver. Não é. Nossa, mano, vou perder essa fruta. Eu não podia ter errado o lugar, né? Tá, então eu acho que é Marine Fortress o início, né? Tá logo aqui na frente, não é possível. Mano, só pode ser. Eu vou mandar TP aqui, ó. Starter Marine. Cara, pior que não é também. Gente, onde tá isso, velho? Caramba, cara, não tô acreditando que eu errei. É na Pirate Village. Nossa, é Pirate Village aqui, pessoal. Eu tô chegando. Eu só não sei se vai dar tempo, mano. Caramba, velho. Tá, tamo chegando, gente. Por favor, que ninguém tenha notificador pra achar essa fruta, né? E beleza, que fruta que vai ser? 20 metros daqui. Mano, eu não vi a fruta ainda. Opa, uma Quake, gente. Conseguimos uma Quake. Simplesmente uma fruta lendária aqui, né, mano? Tá, eu vou fazer o seguinte. Eu não sei se nesse servidor a galera vai ser trollada, né? Vamos ver ali na jungle, que dependendo eu dropo até mesmo uma Quake, entendeu? Tá, tem um maninho nível 12 ali, eu acho que isso vai ser perfeito pra trollagem. Eu vou teleportar ele aqui, ó. Vou ficar invisível, ele não vai entender nada, porque basicamente eu eliminei o NPC dele, eu acho, né? Tá, ele não entrou no portal, gente, ele tá sem PVP, então realmente eu acho que ele nem vai conseguir entrar no portal. Será que ele conhece o ADM do jogo? É isso que eu fico me questionando, ó. Deixa eu usar o TP aqui da portal. Vamos ver se ele me dá uma atençãozinha aqui, mano. E aí, velho, você consegue conversar comigo um pouquinho ou não tem como? Eu acho que ele não tá querendo não, viu, gente, conversar, ó. Ele tá querendo ir embora mesmo. Ô, amiguinho, eu queria só conversar com você, velho. Você não conhece a DM Ripindre, não? Eu acho que ele não tá muito interessado nisso, né, pessoal? Olha só, vamos ver a jornada aqui. Eu vou dar o nome dele de Jorginho. Vamos ver a jornada do Jorginho aqui. A partir de agora, o ADM vai... O ADM entre aspas, né? Que sou eu. Vai proteger o Jorginho aqui, tá? Vai lá, Jorginho. Faz a boa. Elimina aí. Jorginho, volta aqui, cara. A gente tá querendo te ajudar. Por que, Jorginho? Que você tá querendo fugir da gente, cara? Ah, Jorginho, as coisas não são assim. As coisas não são assim. Ó, ele vai eliminar aquele lá agora, hein? Será que eu consigo ajudar ele? Será que se eu usar um clique, eu vou eliminar, pessoal. Eu não vou conseguir ajudar ele. Eu consigo ajudar ele tankando, né? Talvez. Aí, ó. Vamos ver. Ó, tô tomando dano. Na verdade, não tá adiantando. Tá, pessoal, não teve ninguém muito humilde nesse servidor aqui não, mano. Então eu vou guardar essa Quake aqui pro meu inventário mesmo. E vamos procurar um outro servidor. Tá, galera, entrei aqui e ele tá perguntando já, quem quer fruta? Galera, eu vou fazer o seguinte, eu vou vir pra cá, ó. Vamos ver se ele sai da safe zone, que se ele sair da safe zone, eu teleporto ele. Ó, ele saiu, galera, teleportei ele aqui. Ele tá correndo, mano, não precisa correr, cara. Eu não vou te eliminar. Ei, maninho, deixa eu mandar um oi pra ele. E mandou um I want... E mandou um oi, desculpa. Ah, galera, ele sabe da portal. Ele falou assim, portal user. Nice. Ele falou, I'm magma user. Sorry. Eu falei, eu sou administrador, vamos ver se ele acredita. Ele falou, wait, espera. Ele falou, eu sou magma user. Ele falou, espera. Será que pelo símbolo ali, pessoal, ele vai acreditar que eu sou um ADM, talvez? Oxi, ele saiu do servidor? Galera, ele saiu do servidor, mano. Eu acho. É, ele realmente deslogou do servidor, pessoal. Não sei se ele ficou em choque. Eu não sei o que aconteceu, mano. Mas ele realmente deslogou, pessoal. Deixa eu ver esse maninho aqui. Ah, não consegui chamar ele. Ele não tava com o PVP ativado, senão eu ia conseguir chamar. Tá, eu fiquei invisível aqui na frente dele, ó. Ele tentou entrar no portal e ele tá ativando o PVP, ó. Se ele tá ativando o PVP, eu acho que ele realmente quer entrar aqui no portal, velho. Tá, ele tá querendo ir embora agora. Não tô entendendo, mano. Você quer entrar no portal alguma hora e depois você some. Tá, beleza. Beleza, em teoria eu estou invisível, né? Não sei se deu certo aqui. Hello, vou mandar um oi pra ele. Ó, eu perguntei pra ele, pessoal, você sabe, ó. Eu falei assim, você sabe, eu sou... Aí três pontinhos, vamos ver se ele completa. Será que ele sabe, gente? You have fruit? Eu acho que não é essa a resposta que a gente queria, né? Vamos falar de novo. Você sabe, eu sou... Vamos ver o que ele responde, pessoal. Ele mandou um no. Resposta errada. Tá, pessoal, mais um servidorzinho aqui. Vamos ver como é que tá esse. Nossa, tem que ter bastante pessoa aqui, né? Vamos teleportar. Ah, mas é que é nível 2400. Tá, esse pessoal não vai acreditar definitivamente.
ultimamente que eu sou administrador, né? Vamos ver se eles me desafiam. Pior que eles não vão desafiar, não. O pessoal, eles estão bem de boa ali, né? Olha o maninho aqui, nível 233. Ué, o cara tá com 2.455 de nível, com uma T-Rex, literalmente. E tá pedindo fruta, mano? Não tá certo isso não, véi. Eu acho que não tá certo isso não, gente. Vocês acham que tá certo? O cara tá com uma T-Rex, pessoal. Essa fruta é mó boa. Eu não entendi por que que ele tá pedindo fruta, né? Mas tudo bem. Pessoal, basicamente eu vou terminar esse vídeo por aqui. E se vocês quiserem mais vídeo fingindo ser ADM, eu vou lá e faço pra vocês. É só vocês comentarem bastante, deixar bastante like aí também. Quem for novo, se inscrever e ativar o sininho pra não perder nenhum vídeo, tá bom? Um forte abraço e tchau!